Olá! No programa de hoje vamos ver que para ficar na estrada da música não é fácil. Para isso a gente do Andante foi saber da história de Jay Wacker, um artista que está há 10 anos no mercado e já passou por altos e baixos. Um início difícil, clipes de sucesso, desentendimentos com grandes profissionais musicais e muito mais. Bandas e celebridades vêm e vão. Qual é a receita para o sucesso? Eu percebi que o que eles queriam de mim, o que eles estavam buscando, era uma coisa muito distante do que eu gostaria de apresentar. Falei, isso não sou eu. E se eu não vestir a camisa 100%, se eu não acreditar naquilo 100%, eu prefiro não fazer. E eu falei, bicho, muito obrigado, sou muito grato, mas não é isso que eu quero pra mim. Eu não consigo botar minha cara aqui e falar sobre uma coisa que eu não acredito. Na lona cultural do Rio de Janeiro, momentos antes de entrar para um show, Jay Wacker nos contou a sua história. Eu sou filho de músicos, meu pai guitarrista, arranjador, ele participou de discos importantes do Raul Seixas, do início da carreira do Raul, 20 anos de rock, Krieg Rabandolo, eu nasci há 10 mil anos atrás, Guita, então, e minha mãe é a cantora, Jane Duboc, e de fato, ser filho deles ficou muito importante, porque não só pela questão genética, que é relativa, mas por uma questão de poder observar as entranhas, os meandros dessa profissão. Então, desde que eu me entendo por gente, eu estava envolvido de alguma maneira nos bastidores, nas coxias, nos programas de TV, embaixo da mesa de mixagem, fazendo lição de casa. Então, foi um processo sempre muito natural passar a exercer essa profissão também. Eu sou carioca, nasci aqui na Tijuca, mas eu fui morar em São Paulo, estudei lá um bom tempo, me formei em publicidade pela FAAP e artes cênicas pelo Célia Helena. Até brinco que eu me formei em artes cênicas e em artes cínicas. E é bom, eu acho que eu coloco isso em prática de alguma maneira no meu trabalho. Publicidade foi importante para compreender que também não deixo de fazer produtos e apresentar produtos. E eu estou o tempo inteiro vendendo esses produtos pela internet. Aqui eu estou vendendo um produto. Oi, eu sou o Jay, eu sou um compositor. E o teatro também foi muito importante, porque antes o teatro era absolutamente travado. Eu era patologicamente tímido, assim, travado, inseguro. E aí, na base da marretada com o curso de teatro, eu fui ficando mais tranquilo para conversar com as pessoas e receber as pessoas. Intimidade com o palco, com a plateia, foi muito importante. Então, essa formação minha é fundamental para que eu possa exercer o que eu faço hoje. Só queria sobreviver. Só não sabia o que ia acontecer. Aproveitar e cantar no céu. Feito os céus teus. A partir de uma ligação com o teatro e com a música, Jay Wacker participou do musical Casas de Cazuza. Eu protagonizava esse musical Casas de Cazuza, que ficou em temporada aqui no Rio, no Canecão, um bom tempo. Foi muito legal, foi muito importante para a minha carreira também. Acho que a partir dali muita gente passou a me conhecer. Ah, quem é esse cara? Ah, legal. E na carona do Casas de Cazuza eu já lancei meu primeiro CD, que foi o Nem Tão Som, que é o primeiro CD de 2000 já.
10 anos atrás. Eu trabalhava na noite em São Paulo também, fazendo covers bastante. E aí chegou um momento em que eu percebi que eu estava no limite do que aquilo podia me proporcionar. Chegou uma hora que, pô, será que é isso que eu quero para minha vida? Ficar fazendo shows na noite de São Paulo, de cover? Não, eu quero fazer o meu trabalho, eu já tinha minhas composições. Aí falei, não, eu vou registrar um trabalho. Juntei o dinheiro que eu tinha de jingles, que eu gravava muitos jingles, e gravei um primeiro disco. Super ingênuo, super inocente em relação ao mercado, fui bater nas portas de todas as gravadoras na época. Nenhuma gravadora quis saber do meu trabalho, ninguém quis saber de lançar meu trabalho. Foi uma decepção tremenda, foi complicado. E aí engavetei aquele CD, falei, gastei todo meu dinheiro nisso, todas as minhas fichas, e estou aqui agora de cueca, sem ter para onde ir. Quando pintou esse convite de Casa de Cazuza, que até no início eu relutei, falei, pô, não tô afim de fazer musical, meu lance quero concentrar nessa minha coisa de autoral, né, preciso extravasar isso. Foi quando eu acabei indo lá ver o Casa de Cazuza, o pessoal que trabalhava nesse musical, e eu me deparei com um elenco absolutamente talentoso, uns arranjos incríveis, vocais, falei, pô, tenho muito o que aprender com essas pessoas. E graças a Deus eu entrei, foi um sucesso que ninguém esperava, o Casa de Cazuza. E a partir do Casa de Cazuza eu consegui ter forças, reunir forças para falar, vamos lá, vou lançar independente esse CD. Claro que não aconteceu nada de excepcional, mas foi o suficiente para que eu conseguisse, né, conseguisse começar essa trajetória como Jay Wacker, o compositor, artista que se propõe a subir no palco cantando músicas próprias. No próximo bloco, de um início difícil para clipes consagrados e destaque de crítica, mídia e público. Era o início do sucesso de Jay Wacker. Não saia daí. Além de eu ser um cinéfilo, assim, eu acho que as minhas músicas são muito visuais. E eu uso e abuso dos símbolos. Eu adoro. Meus clipes todos, eu faço questão de escrever o roteiro e participo de uma forma muito ativa. E foram importantíssimos.